Olha o tamanho da minha fogueirinha em cima de uma laje. Que tamanho de fogueira, e vai esquentar, viu? Tô aqui no primeiro andar. Aí você arruma um pedaço de lata, tá? Coloca assim uns tijolos assim, ó, pra não fazer a quintura diretamente na laje, né? Porque vai ter um canuíte de energia pra casa de baixo, né? E você não sabe, você não pode colocar a lata direto na laje. Você coloca assim em cima de uns tijolos assim, como vocês podem ver. O bom de tudo é que essa aqui foi de uma televisão Samsung de 60 polegadas. Se você não tiver uma lata para fazer uma fogueira assim em cima da laje, você quebra a sua televisão de 60 polegadas e você tira uma lata que tem assim e você faz a sua fogueira. Eu mesmo vou fazer a minha. Fiz uma fogueirinha aqui. Tem um pedaço de vela. E vou colocar fogo agora. Dá uma pausa aqui. Depois. Aqui dentro de casa. Estou dentro de uma área. Como vocês podem ver. Olha. Bom, somzinho ali. Deixa eu colocar essa cadeira aqui e tocar fogo na vela. Palito quebrado. Não sei. Essa foi a maneira que achei para fazer uma fogueirinha aqui em cima da laje. Então, vou aqui um pedacinho de madeira. O tempo tá frio, chuvoso, então uma fogueirinha para fazer fumaça, pra gente ficar defumado. Eita, pai. E o boi lá. Olha, já tem fogo. Aí fazer que nem a história. Eu fiz uma coivarinha esperando o meu amor. É uma coivarinha ou é uma fogueirinha? Uma fogueirinha. Eu fiz uma fogueirinha esperando o meu amor. A fogueirinha esquentou. Olha, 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 olha. Ai. Eita, papai. Aqui eu vou colocando uma madeirinha aqui. Minha fogueirinha de São João não poderia ser melhor do que essa. Ai. Olha só. Mas esse tá muito grosso, né? Tá uma fogueirinha que tá no início. Era pra ser um menor daqui em cima, né? Olha, um menorzinho, vai colocando. Que fogo quente, queimando o dedo. Ai! E aí, gostou? Da minha fogueirinha de São João.
Daqui a pouco fica como uma lareira, né? Porque não tem a lareira. Aí faz essa fogueirinha, já está esquentando. Ali tem uns pedaços de madeira que eu arrumei, né? E vou colocando aqui aos poucos e esquentando o tempo frio. Fogueirinha de São João. São João.